Então vamos lá, gente, começar aí na página 161, número 10. Determine as medidas desconhecidas nos polígonos a seguir, de acordo com o perímetro dado, sabendo que o polígono da direita é um retângulo. 19 centímetros no primeiro polígono, no segundo polígono aí, o retângulo, 18 centímetros no retângulo. Então, ele tem todos os seus lados juntos, 18 centímetros. Peguem a régua de vocês para determinarem os lados aí das figuras, do polígono. Dos polígonos. Vamos lá. No primeiro polígono aí, qual a única medida que falta aí? Qual é? Mediram aí em centímetros. Quantos centímetros? 3. 3 centímetros, correto. Agora vocês vão determinar as medidas desse retângulo. Ele só tem um lado só com a medida aí do livro, com a resposta da medida, que foi esse lado aqui, que são 3 centímetros. Agora eu quero descobrir os outros lados. Vamos lá. Eu já sei. 6 centímetros. 6 centímetros o de cima. Isso. Sim. Então, se aqui são 6, aqui embaixo também vão ser 6, certo? Aqui 3, do lado de cá também, que é a mesma medida. Né? Um lado com o outro lado. Então, ele no total tem 18 centímetros, o perímetro todo dele, ó. 6 e 6, 12. 3 e 3, 6. Então, 3 vezes 6, 18. Certo? Número 11. Observe os triângulos a seguir e sem realizar medições, estime qual deles tem o maior perímetro. Vamos olhar aí e ver qual que vocês acham que tem o maior perímetro aí. Olhando para o triângulo da letra A, da letra B e da letra C. E Tia, aí, quem é que vai? Oi, Miguel Jorge? para mim parece o B, mas Quem mais? Alguém? o Sem A, né? medir, gente. Se vocês estão demorando, porque estão medindo. Qual desses aí parece ser o maior? A, B ou C? Quem B. mais? Só vocês dois? Alexandre tá falando que é A. Alexandre tá falando que é A. Eu também. Eu também acho que é A. Tá bom, Agora? só olhando. Agora vocês vão medir. Vamos lá mesmo, né? Meça os lados dos triângulos com uma régua e calcule o perímetro de cada um deles. Então vocês vão medir e calcular o perímetro. Vamos ver. Mede e coloca na própria figura. Por exemplo, na letra A. Vocês vão lá e colocam em cada lado qual é o tamanho que ele tem. A medida. Não são todas as medidas iguais de todos eles, não, Eu tenho tá? que desenhar ou tem que colocar o total? Tia, Não, eu a sei de qual figura, presta é a atenção. medida igual. Olha só. Na letra A, você vai medir e você vai descobrir quantos centímetros tem aqui, vai botando aí, na própria figura, não é desenhar, não. Eu ainda estou no número 11, lá em cima. Isso aqui é o desenho dos triângulos, tá? Vocês vão medir. Mas assim, tia, você tem que fazer o desenho nesses Não, quadradinhos? só calcular o perímetro. Não pediu para desenhar. Pediu para calcular o perímetro. Vocês mediram a letra A, quantos lados tem? Qual a medida dos lados? É 150. Não, eu quero saber se está contando em milímetro, hein, Arthur? E não é, hein? Agora é centímetro, hein? Arthur, eu quero saber quanto mede um lado do triângulo. 5 centímetros, Então, na letra A, lá embaixo. cinco centímetros, Ok. 5 centímetros,
Se são três lados iguais aí, 3 vezes 5 é igual a 15 centímetros. 15 cm, no caso. Arthur Lima, você estava falando em milímetros, tá? Por isso que você errou. Eu estou pedindo em centímetro, o livro está pedindo em centímetros. Estou aguardando a medida aí da figura B. Quanto, qual é a medida desse lado aqui? 6 centímetros. 6 aqui embaixo. 5. 3. 5 não, errei. 3 mais 6. 6 mais 6 mais 3 é igual a quanto? Hã? 15. 15 centímetros. Agora, figura C. Quanto, qual a medida desse lado aqui de cima? Mede aí e me fala. 5. Não, aqui são 6. 5 é aqui, ó. Né? E aqui 4. Então, 5. Mais 4. Não, 5 mais 6 mais 4. Isso, a ordem não tem problema, não. Igual. Vai dar quanto? 15 centímetros. Vocês acertaram na estimativa? Tia, aqui não tá focando direito. Eu é sim. 5 mais 6 mais 4 mais 15. Tia, você já percebeu que todos deram 15? Sim. Vocês acertaram? Tá perguntando, a sua estimativa estava correta? Eu sim. Não, vocês não acertaram. Vocês, teve gente que falou letra A, que era maior, letra B, que era maior, e são todos eles o mesmo tamanho, a mesma medida de perímetro, não é tamanho, desculpa. Não é o mesmo tamanho. A medida dos perímetros são iguais. É uma pegadinha, né, tia? Exatamente. Então, a pergunta de baixo, todo mundo vai ter que botar não. Porque, ó, a sua estimativa estava correta? Não. Vocês falaram A e B? Ficaram divididos aí entre A e B? Não é mesmo? Manuel, agora dá para ver? Cheguei mais para o lado. Você disse que não estava dando para ver? É, tia, que às vezes a tua tela fica embaçada. Aí a gente não consegue ver. Aí depois fica normal e a gente dá para ver. Ah, tá. E agora? É isso, é bom limpar isso, né? Eu limpo também, às vezes. Tia, sua tela nem tava tão embaçada para mim, não. É o celular dele que tá embaçado. Então, vamos lá. Ele tem que limpar o celular dele, né? Não entendi nada. Pode apagar! Pode apagar! Não é minha tela quando que tá embaçada, acontece, não. Minha câmera, quando não. Isso a... Quando isso acontece comigo, eu pego um paninho, aí molho d'água e boto na câmera. Melhorar rapidinho. Ô, tia. Oi, Maria Laura. Tia. Oi, Maria Laura. É que você esqueceu que aqui na A, na B e a C, na página 1, 6 e 1, 161? Aqui você esqueceu embaixo da linha. Não esqueci não, Maria Laura. Você que esqueceu de ler aí e responder. A sua estimativa estava correta? Não. Você que esqueceu. Não. Eu não. Você então, que esqueceu. Não. Vamos para 162. Medidas de superfície. Área. Observe o piso da sacada de um apartamento que foi coberta com azulejo. Eles pintaram aí os azulejos todos de lilás aí. Número 1. Quantos azulejos foram utilizados para cobrir toda a superfície do piso da, da sacada? 8. Só colocar o número 8 aí. 8 azulejos. Assim, como medimos comprimento, também podemos medir superfícies. Olha a superfície aí que vocês estão vendo. Ó. Toda essa parte de lilás é a superfície. Tomando os azulejos como unidade de medida de superfície,
O número que você respondeu na questão anterior corresponde à área da sacada. Está vendo? Tomando os azulejos como área de superfície, então esse número que vocês responderam aí, número 8, é a área da sacada. Tá bom? A área é a medida de uma superfície. Então, toda essa parte lilás pintada aí é a área dessa superfície. Tá bom? Entenderam? Número 2. Tomando o quadradinho laranja como unidade de medida de superfície, determine a área de cada uma das figuras a seguir. Então, letra A, vocês vão ver quantos quadradinhos tem aí. Na figura A, na figura B e na figura C. Já, vocês já sabem várias maneiras de contar, porque eu já ensinei para vocês. Ou pode contar um por um, ou pode contar os lados, né, para saber. É. Lado vezes lado. Tô aguardando. 18! Não, calma aí. Anota aí, não fala a resposta não pro colega que quer fazer também. Quem conta, quem tenta, quem pratica, está ativando a memória aí, tá aprendendo. Tá praticando, tá aprendendo. Agora, quem fica aguardando o colega só ficar respondendo aí, você anotando, não está aprendendo. Não está praticando. Fala, Maria Laura. Se é a resposta, tem que aguardar um pouquinho. É o que, Maria Laura? É que quando a gente conta os quadradinhos que estão aqui em cima, essa linha que você contou... Maria Laura, você só vai contar a área dos quadradinhos laranja. Só a parte laranja, não a branca. Tá. Estou contando só a laranja. Isso. Não fala a resposta agora, não. Deixa todo mundo terminar. Gabriel, cadê a sua? Já está pronta aí? Faz joia aí, se tiver. Não? Está terminando, né? Então tá bom. Podemos? Amante. Sim! Maria Laura, já falei que não precisa gritar. Se você falar, eu falo daqui, eu grito para vocês me ouvirem. Todo mundo me escuta. Se gritar, vai atrapalhar. Tá bom. Então vamos lá. Letra A, foram quantos? 18. 18. 8. Letra B. 20. Letra C. 24. Quem falou 22 aí errou. 24. Agora 23. Número 3 está perguntando aqui. Número 3. Converse com os colegas sobre as estratégias que vocês utilizaram para determinar a área das figuras. Deixa eu ver. Luísa, qual foi a estratégia? Como é que você fez para contar? Você contou como? Tem que ligar seu áudio. Você esqueceu do áudio. Microfone. Travou? Então depois você fala. Fala, João. Responde, Lara. Depois, João. O dela travou. Quando destravar, ela fala. Fala, Lara. Os quadradinhos, contando os quadradinhos. Contando os quadradinhos. Quem fez diferente? Eu fiz igual. Eu fiz diferente. Todo mundo contou? Sim. Quem fez diferente? Sim, fala aí. Mas eu contei de dois em dois. Eu fiz diferente. Muito bem. Fala, Rian. Dois em dois e um em um. Muito bem. Multiplicou, depois somou. Isso aí, Miguel Jorge. Agora vai, Rian. Pode falar, Rian. Estou aguardando. Eu fiz uma adição. Isso aí. A gente pode multiplicar, né? Pegar a área do retângulo e multiplicar lado vezes lado. Como eu ensinei para vocês. Dois e outro E depois vocês podem
ver outra parte. Por exemplo, na letra C tem um retângulo e um quadrado. Depois é só somar, ver a área do quadrado, ver a área do retângulo e somar também. Ou contando um por um. Quando tiver muitos que não dê para contar um por um, vai ter que fazer isso aí. Igual o Miguel Jorge fez, Rian, Arthur. Tá bom? Muito bem. Então, nós já conversamos na letra número 3 da 162. Já falamos aí como que vocês contaram. Vamos para 163. Na página 163, nós temos assim. Número 1. Gabriel, você espera passar de página para falar, né? Fala, Gabriel. Eu passei um risco em cima da... Você contou um por um, Gabriel, igual seus colegas fizeram. Não fez diferente, não. Você fez igual. Então, vamos lá na 163. A figura a seguir foi composta de algumas peças de um tangã. Ó, as pecinhas, vocês acharam que vocês não iam usar mais. Ah, utilizou só naquela página, não vai usar mais. Ó, olha aí, ó, as pecinhas que vocês destacaram. Isso vai falar agora, tia. É, achou que não fosse mais usar, né? Então, a figura a seguir, ela foi composta de uma das, de algumas peças de um tangram, que foi desenhado sobre uma malha quadriculada. Olha a malha quadriculada. Tá vendo? Olha as peças aí que vocês têm. Só que aí não estão todas das cores que vocês têm. Por exemplo, o quadrado de vocês está vermelho. O do livro está lilás. Certo? O triângulo maior de vocês do tangram tá laranja. E do livro tá amarelo. E assim por diante, tá bom? Agora, letra A. Considerando cada quadradinho desta malha como unidade de medida de superfície, determine a área de cada peça. Vocês vão determinar a área de cada peça. Lembrando que, por exemplo, no triângulo amarelo aí grandão, tá vendo a figura amarela? Tá vendo que dos lados dele tem triângulos? Então, dois triângulos formam um quadrado. Não é isso? Dois triângulos juntos formam um quadrado. Então, vamos lá. Comecem aí a fazer a contagem aí da malha. Comecem no amarelo, que eu vou perguntar a amarela. Aí vocês têm a linha do amarelo? Tem a linha, não tem? É para contar aqui os quadradinhos? Você vai determinar a área do jeito que você achar melhor, Gabriel. Ó, aqui é para botar a quantidade e aqui no quadradinho é para pintar de amarelo. A mesma coisa nas outras. Vocês vão contar aí. Ô, tia, o amarelo deu 41. Não, tá errado. Tio, o amarelo deu 42. O amarelo deu 47. Não, nem 42, nem 47. Muito. 36. Como que você fez para descobrir isso, Miguel Jorge? Só um minutinho, Miguel Jorge, se eu te interromper, desculpa. Eu vou fazer com você agora igual estão fazendo. Eu vou desativar o som de quem está falando junto. Agora é a vez do colega. Por favor. Miguel Jorge, desculpa, tá? Pode falar. O triângulo eu juntei e virou um. Eu fiquei juntando cada um. E fiquei contando o de dentro. E virou 36. Muito bem, parabéns. Porque, olha só, você começando de baixo aqui, ó. Vou mostrar aqui no meu livro, ó. Você tem um. Dois triângulos, você tem um. Dois, três, quatro, cinco, seis. Você começou nos triângulos. Seis, né? Deu seis quadrados no total. Aí você foi contando os quadradinhos e no total você obteve 36, certo? Você poderia também contar o número de lados. Poderia, só que você preferiu contar um por um. Muito bem. É assim que vocês vão fazer na figura vermelha, na roxa e na azul.
Podem fazer aí, estou aguardando. Não responda agora, hein? Tipo, que tem duas linhas. Tem uma linha e um quadrado aqui no amarelo. Qual, no amarelo? É, porque tem um quadrado. Então, aqui, ó. Eu falei, você não deve ter ouvido. 36 é o número de quadradinhos. E aqui você vai pintar de amarelo aqui dentro. Tá? Aqui dentro você vai pintar de amarelo. Do quadradinho. Certo? Amarelo! Quem chamou? Com marca-texto? Vai marcar com marca-texto por quê? Vai marcar o quê com marca-texto? Não tá na hora de dar marca-texto, não. Pintar esse quadradinho do lado. De pintar. João, tem gente falando. Fala de novo, Lara, por favor. Tia, Alexandre quer falar azul. Olha só, Oliver. Lara está tentando falar. Desculpa. Fala, Lara. Eu estou perguntando se eu posso marcar o quadradinho com o marca-texto. Eu tenho de várias cores, é porque eu esqueci o estojo de pintar. Lara, eu vou te aconselhar a deixar para pintar depois. Sabe o que vai acontecer? Vai manchar do outro lado. Você pode até dar um risquinho aí para você ver se não vai manchar. Então, olha só. Vermelho, vocês vão contar e pintar aí de lápis de cor. Depois a roxa. Eu já tô só aguardando, hein? Coloca a resposta aí. Tia, precisa pintar esses quadradinhos do lado? Sim, gente. Eu falei várias vezes que sim, tem que pintar. Ah, eu não tenho lápis de cor agora aqui. Não tem problema, pinta depois. Eu não pedi a resposta ainda, Alexandre. Só aguarda. O colega não está não, contando. Não, é eu que estou falando, seu pastor. Quando eu falar para aguardar, serve para todos. Por que que um pode e o outro não? É igual para todos. Conta tudo, faz tudo, depois me diz. Estou aguardando todas prontas, hein? Já sei todas. Já pode responder a B, C e D também. Tia, Gabriel, ainda não pedi a resposta, Gabriel. Deixa o colega tentar fazer. Quem for acabando, vai mostrando aí joia para poder saber se todos acabaram, tá bom? Faz o joia aí para saber. Rian acabou. João acabou, tá bom. Isso aí. Valeu, Arthur. Quem for acabando, faz o joia aí. Acabando tudo. Miguel Jorge pediu para esperar. Ô, tia. Oi, Maria Laura. Alexandre, pode falar agora? Olha, eu só gostaria que você prestasse atenção quando alguém estivesse falando. Maria Laura está tentando falar comigo. Ah, tá. Maria, seu áudio não está bom, não. Fala de novo. Hã? Fala agora. Ó, eu pintei aqui 12. Eu pintei aqui, ó, que eu vi assim. E aqui nos quadradinhos tem 12. Aí eu botei 12. Mas agora, aqui. Não tem 12 não, Maria Laura. Você vai aguardar um pouquinho, porque ainda não está na hora da resposta. Conta novamente. Quando for triângulo, Maria Laura, dois triângulozinhos da beiradinha, você conta, você pega um mais outro, vai formar um quadrado. Dois triângulos, conta um. Ah, já acabei. Dois triângulos? Tá bom? É, dois triângulos, conta um. Porque é um quadrado, ó. Maria Laura, um quadrado não dá dois triângulos? Ó. Então, quando você tiver um triângulo só na beiradinha, um, e o outro aqui, ó, você vai contar uma vez só, um. Tá bom? Tia, já acabei, tá? Tá bom, só fazer o joinha aí que eu tô vendo todo mundo aí. Quem tá com câmera ligada, né? Quem não está, não tem como participar. Tia, nem vou falar, né? Oliver, você acabou? Sim? Então tá bom, então vamos lá. Vamos ver aí, a vermelha. Pode falar Miguel Jorge, depois Luísa, quanto que deu? Vermelha, não quer falar? Oliver, vermelha. Vermelha tá. 24. Vermelha, 24?
Sim. Ah, tia, tia. Olha só, desculpa falar, mas são vermelhas sem a mesma medida. Então, é uma vez só. Só uma, não conta as duas, não. Ah, não conta as duas triângulos, não? Não, são iguais. Oh, tia, eu sei. E mesmo assim, se for igual, não vai dar 24. Não vai dar 24, não. Mesmo 12, assim. 12. Não, nem 12. Eu sei, tia. Um triângulo vermelho só. Fala, Gabriel. Vai dar 13. 13. Não, nem 13, nem 14. 14. Não. 12, tia. Vai dar 12. Não, vermelho não vai dar 12. Eu sei. 14. Um vermelho. Agora, Gabriel. Tia. Clara, você já falou, tá errado. Gabriel, sua vez. Depois é eu, tá? Tô contando. Ah, então tá. Você disse que tinha acabado? Tá querendo falar um tempão e não acabou. Vai, João, sua vez. Tia, tô só esperando 24. João, sua vez. 31. Não, João, é um triângulo só. Não, só um. É... Ah, só um? Só um. Ah, então calma aí, tia. Ô, tia, deu 12. Não, não dá 12. Um só, gente. Só um, tem dois triângulos, ó. Tem dois triângulos grandes, não tem? Sei. Vocês só vão contar um, o outro não. Eu tô contando. Sim, Gabriel, olha só, você tem que acertar. Gabriel, olha só. Deixa eu falar uma coisa, gente. 9, Gabriel. Tia, é 9, tia. É 6, Gabriel. Quem não podeu falar com o Gabriel? Como que não dá 12? É 9. Posso falar? Para o Gabriel e agora para a Oliver também. Eu sou professora, eu estou ensinando, estou dizendo que não dá 12. Como que vocês vão discutir comigo que vocês estão certos? A tia está com o livro ali de resposta. Não, não é livro de resposta, não, porque o livro pode estar errado. Eu contei, eu sei fazer. Olha só, se você pegar aqui, teve uma criança que falou certo aí. Olha só, vamos contar, vou usar aqui com vocês o piloto preto em cima da figura vermelha que eu falei para vocês. Ó, desliga o áudio agora que vocês vão me ouvir. Gabriel, desliga o áudio, por favor. Você está atrapalhando. Quem quiser prestar atenção vai ouvir. Olha, nós temos aqui a figura vermelha. Vamos começar contando os quadrados. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não foi isso? Sim. 6 quadrados. Estou correta? Sim. 6, não é isso? Agora eu vou contar o triângulo. Ó, 6. 2 triângulos, 7. Mais 2, 8. Mais 2, quanto que deu? 9. 9. João foi o único que falou certo. Vamos contar novamente para quem está com dúvida. Vou contar aqui de cima. Vou contar o daqui de cima. Olha, de novo. 1 quadrado, 2, 3, 4, 5, 6 quadrados. Agora, 2 triângulos juntos, ó. 7, mais 2 triângulos juntos, 8, mais 2 triângulos juntos, 9, quanto que deu? Eu falei 9. Exatamente, quanto você saiu aí, eu falei, o único aluno que acertou foi João, 9. Agora vocês aprenderam a contar, vocês vão contar... Tia, olha aqui, não só fui eu, não. Só foi Miguel Jorge. Tá, só que Miguel Jorge primeiro, ele falou 24, sei lá. Depois o 9 dele eu não ouvi, porque tinha mais gente falando junto com ele. Então, desculpa, mas Miguel Jorge, eu não te ouvi. Você falou 9 também? Ele também falou, tia. Quem mais? Só Miguel Jorge, João? Então, os dois acertaram. Ele, a gente falou juntos, aí ele não... Ah, mas aí, para mim aqui, só saiu a voz de João. Então, parabéns também, Miguel Jorge, que você acertou. Muito bem, tá atento aí, obrigada. E desculpa não ter te ouvido. Tá vendo? É muito tumulto, muita criança falando junto. Por isso que eu falo, levanta o dedo. Sua vez de falar. Vocês não estão respeitando. Então, vamos continuar. Estou aguardando a roxa. Quando eu perguntar, cada um vai falando no nome que eu disser. A roxa, 24. Gabriel, falei quando eu falar o nome. Ah, tá bom. Luiz, você fez? Fez a roxinha? Miguel Jorge, pode falar? 17.
Não. Não, Tem que dar tia? número par, né? Fala, Luísa. Fala, Miguel Vieira. Oliver. É 24. Alexandre, quando ele tá querendo falar aqui, falando para Dedéu, querendo falar, pedindo para Então falar. fala logo. Alexandre, fala. É 18. Rian. Tia Arthur tá querendo Pereira. Fala, Luiz. 24, 27. Arthur Pereira. Eu coloquei 24. É, quem mais? O Anne. Não, o Anne não fez. Arthur José. Sim, eu fiz sim. 12. Então Sim, fala eu o fiz Anne. sim. Pode falar, o Anne. Eu botei 26. João. Vinte e três, tia, que eu botei. Maria Laura. Quê? A resposta, Maria Laura, do roxo. É, mais alguém? Gabriel. Eu vi. Um, dois, quatro, 24. cinco, seis, sete, oito. Maria Laura, você não vai contar agora. Oito. Desliga seu áudio, você conta, depois você me diz. É, quem não falou, Rian, que sem querer saiu e voltou. Fala, Rian. Roxa, 24. Luiz, qual a sua resposta? Thales, você tem resposta? Da Roxa, pode falar. Você e Luiz. Quem conta Tia, eu, primeiro? na roxa eu botei Tia. 24. 23. Lara, eu não te vejo, por isso que não pedi para Eu você botei falar. Nem você, 23. nem Emanuel, nem Giovanni. Não vejo como que eu vou pedir para falar. É, conseguiu, Thales? Ó, Tia. só Alexandre acertou. Quanto que Alexandre falou? Ele falou 18, tia. 24. Ele falou 18. 18. Então a parte roxa, 18. Contem aí de novo. Quem falou 24, quem falou 26, quem falou 12, erraram. Somente Alexandre acertou. Vou contar aqui no meu livro junto com vocês de novo. Ó, vou marcar de preto no meu livro, ó. Vou contar os quadrados. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. 12 quadradinhos. Agora eu vou contar os triângulos. Ó, 12. Dois triângulos, 13. Dois triângulos, 14. Dois triângulos, 15. Dois triângulos, 16. Dois triângulos, 17. Dois triângulos, 18. Ok? Todo mundo entendeu isso? Então vamos para a parte azul. Tia, Oi, já estou eu aguardando. já sei, tia. Eu sei. 21. Conta aí, estou aguardando. 15, tia. 15. São 15. 21. São É 15. 15. 21. Tia, posso falar? Estou aguardando, colega, somar. Deixa o 17. colega, calma. 17. Tia. 17. Eu posso falar? 18. Que eu botei aqui. Dezoito. Eu estava contando a roxa de novo para ver se está certo, mas está certo sim. Pensei que Tia tivesse um erro Alexandre. na roxa, mas está certinho. Alexandre quer Não, falar. eu Fala, pedi. Alexandre. Tia, eu contei a roxa um por um e deu 24 de novo. Contei três Tá errado, é vezes. porque você está contando, João ou Luiz, você está contando um triângulo sozinho. Pô, desculpa, ficou torto. Um triângulo sozinho. São dois triângulos juntos, Luiz. Dois triângulos juntos que vai formar um quadrado. Eu contei novamente agora. E quem falou 17 está errado, são números pares. Ó, a mãe de João está aí contando aí, ó. Tá certo, Lilás.
Eu contei de novo a roxinha. Não tá, Kátia? Kátia é professora de matemática. Viu? Vai, fala. Cheguei agora, é o quê? Eu tô vendo. Não, a figura tio. Roxa. Estão dizendo que tá contando errado aí. Tio, o meu azul quadrados. Deu 19. O meu azul deu 19, tia. Tem que ser número par, o Lara. Você contou alguma coisa a mais aí? Tia, o meu deu 15. O meu deu eu 15. Número par, Oliver. Ô, tia, deu 18. É 16, tia. Tia, 18. É 16. Eu vou deixar vocês falando. Até o cacete. Tia, o meu deu 21, tia. Fala um de cada vez. Tia, 18. 16. 18. Ele ainda não falou, levanta o dedo para poder falar. Arthur José. Luiz. Tia, eu botei minha música na chata, porque é 10,5. 18. Tia, 10,5. Errado, Luiz. Calma, gente. Eu tô falando por nome, quem não falou ainda. Você já falou, Oliver. É, Miguel Pereira não falou. Nem Emanuel. Nem eu. De alguma espécie de... Número par, é, Miguel. Emanuel, depois Gabriel. Uma quadriculada. Letra A. Considerando... Bom áudio, João. Valeu. Gabriel. Tia, Lara, eu já te ouvi. Falar, eu não sei a resposta. Eu também. Ô, tia, eu contei de novo. É de dois. Lara, você já falou. É a vez de Gabriel. Se Gabriel não falar, vou passar para Rian. Gabriel não quer falar. Vai, Rian. Tia, eu tô falando. É 16. Fala, Oliver. Ah, sacanagem. Fala, Oliver. Eu te ouvi, Gabriel. É 18, tia. Somente fala Miguel Jorge. 18, claro, né? Luísa, quer falar, Luísa? Eu não ouvi, Luísa. Lara, por favor, Lara, você já falou. Luísa. Ó, só quem acertou foi Oliver. A primeira a acertar foi Lara. E a Luísa também acertou. No Miguel Jorge, você falou o quê? Do azul 18. Então acertou também. Tá? Lara, por isso que eu estava pedindo para você não repetir, Lara. Você estava repetindo certo toda hora. Por isso que eu falei, Lara, você já falou. Lara, você já falou. É porque foi nas a primeira a falar certo. É porque nas outras, você fala. Você. Quem acertar, você já falava. Agora, não, mas falou, foi só na primeira. Ai, você estava repetindo toda hora, 18, 18. Tia, falei, minha mãe Lara, tá você já falou. Tá tudo certo. Sua mãe falou que está tudo certo? Viu? Ela é professora de matemática. Então, vamos lá. De novo, contando azul, que faltou a gente contar o azul juntos. Olha, vamos contar os quadrados primeiro. Vou começar aqui de cima. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15. Do jeito que vocês estão contando aí, ó. Aí, ó, 15, 2, 16. Aqui, ó, 17, com mais 2, 18. Certo? Viram? E pintem aí da cor que vocês sabem que tem que pintar. Aqui de azul, aqui de roxo, aqui de amarelo, aqui de vermelho. Correto? Todo mundo fez aí? Na verdade, o seu deu 19. Deu 18, Gabriel. Quase 5 mais 12 é 19. Gabriel, agora você vai interferir até na minha contagem, Gabriel. Eu contei 18, falando... como é que vai dar 19? Só tô falando só. Ah, tá. Obrigada, Gabriel, pelo aviso. Letra B. Qual peça tem a maior área? Qual das peças é a maior? Amarela. Amarela. 1, 2, 3. Então escrevam aí a amarela. Ah, não é esse. Tá errado. Poxa. Então vamos lá. E qual tem a menor área? Vermelha.
Vermelha. Letra C. Quais peças têm a mesma área? Roxa e azul. Muito bem. Roxa e azul. Viu? Tem várias maneiras de se contar, mas como eu contei um por um, para vocês entenderem melhor, para verem aonde vocês erraram, tá bom? Como nós vimos na página 162, também pode multiplicar e depois somar. Tem várias maneiras. Eu fiz desse jeito que para vocês estava sendo melhor, para vocês entenderem. Ok? Letra D. Podemos, aí a pergunta para vocês, hein? Podemos afirmar que todas as figuras com a mesma área têm o mesmo formato? Todas elas têm o mesmo formato? Não. Não, isso aí, Rian. Então vamos conversar aí, ó, sobre essa questão. E existe que vocês... Eu falei, mas não sei. Eu tô bem. Por que que não? Quem é que vai responder isso aí? Por que que não? Por que todas, olha só, pergunta, por que que não podemos afirmar que todas as figuras têm a mesma área e o mesmo formato? Porque tem triângulos, tem quadriláteros. Porque tem triângulos, quadriláteros e... Isso, triângulos e quadriláteros. Porque não são todos do mesmo formato também, certinho. Tia. Tia, tá minha internet caiu aqui, aí eu perdi a letra B. Eu tô na letra D. Se ela caiu aí, você pega ela de volta. Não. Você pode falar de novo a letra B para mim, por favor? Você sabe, responde aí você. Depois tia, você me fala. Minha net caiu, mas já voltou. E eu tô bem okay. Também, se eu cair. Então, vou repetir a letra B. Vai fazendo que eu vou repetir. Então, ó, letra B. Qual a peça tem a maior área? Amarela. E qual tem a menor área? A vermelha. Letra C. Quais peças têm a mesma área? Roxa e azul. Roxa e azul. Isso. Agora, a letra D. Podemos afirmar, que já responderam também, que todas as figuras com a mesma área têm o mesmo formato? Não. Aí os colegas falaram que não, porque tem triângulos e quadriláteros. Teve colega que respondeu isso. E teve colega aí que falou que são de formatos diferentes. Então, vocês veem o que vocês vão escrever aí. As duas respostas estão corretas. São de formatos... Não, porque são de formatos diferentes. Aí podemos passar para 164. Vamos lá? Estou só aguardando, hein? Quem for para a página 164, dá um joinha aí para poder saber quem é que está atrasado. 164, me avisa. Isso, ok. Só aguardar um minutinho, colega. Eu aí, já, tia. Lara, eu não te vejo. Eu quero te ver, hein, Lara? Você, Manuel Giovanni. Então, vamos lá. Estou na 164 já, hein? Número 2. Algumas letras foram representadas na malha quadriculada a seguir. Letra L, letra C, letra F e letra I. Letra A. Sem contar os quadradinhos, estime qual das letras representadas tem a menor área. Qual que vocês acham que tem? E qual tem a maior área? A F. Não, eu acho que é a letra C, tia.
Então, cada um coloca o seu. Não tem certo nem tem errado. João falou letra C, outros falaram letra F. Então, cada um vai colocando a sua. Tá bom? Para a gente ver na letra B se acertou ou não. Considerando cada quadradinho da malha como unidade de medida de superfície, determine a área da figura que representa a letra L. Só contar aí os quadradinhos. Determina a área. Quantos aí tem? Na letra L, são quantos? Sete. Letra C. Nove. Pode responder, não tem problema não. Nove. Letra oito. F. Oito. I. Cinco. Muito bem. Sua estimativa no item anterior estava correta? Aí cada um vai responder o seu. Se você acertou, você coloca sim. Se você errou, você coloca não. Ok? Então tá bom. Tem alguém aí atrasado? Alguém precisando de ajuda? Eu sabia que era a letra C. Isso. Tem alguém aí precisando de ajuda? Alguém atrasado? Não? Que bom, tá todo mundo junto. Isso aí. Se tiver atrasado, é só avisar. No número 3, considerando cada triângulo na malha abaixo. Ó, agora a malha tem triângulos. Considerando cada triângulo na malha abaixo como unidade de medida de superfície, desenha um polígono com 24 triângulos de área. Vocês vão ter que fazer 24 triângulos de área. Então, vocês vão contar aí e vão desenhar, tá? Qualquer polígono, qualquer figura reta aí. Lembrando que tem que ser reta, aproveita e usa a régua. Conta, faz pontinho se precisar, com lápis, e depois marca com a régua. É, quem é que está pedindo para falar aí? Pode falar. Tia, é que eu voltei aqui no telefone da minha mãe. Tá bom, eu sei. Você estava com a da sua mãe, depois você voltou no seu, agora você voltou no da sua mãe, tá ótimo. Tudo bem. Tia, eu não entendi. Não entendeu? Olha só, tá vendo aí que ele é todo... Lá em cima nós fizemos o número 2, tem letras aí, tá vendo? Com quadrado, na malha quadriculada. Nesse número 3, ele é todo de triângulo. Você vai desenhar aí uma figura, um polígono, ele tem que ser todo reto, com reguinha, feito com régua. Com 24 triângulos de área. Você vai contar aí 24 triângulos. Já dei uma dica. Não entendi, tia. Você vai utilizar 24 triângulos para fazer uma figura. Qualquer figura, João. Qualquer polígono, não tá? Já... Polígono. Tipo, pode ser reto? Tem que ser reto. Tenta fazer que você vai ver que você consegue. É fácil, eu já consegui fazer um. Já conseguiu, Rian? Mostra aí. Faz a linha bem forte, Rian, para a gente enxergar direitinho. Eu quero ver. Depois mostra o seu livro. Calma, muita calma nessa hora. Rian está apertando lá o lápis para vocês enxergarem. Aí depois pode pintar até por dentro, Rian. Tem que contar 24 triângulos. Eu tenho que falar para vocês, porque vocês têm que contar 24 triângulos. Não é igual ao quadrado que vai ficar metade do quadrado de fora, não. Aí você vai utilizar triângulos mesmo. Rian, quando puder mostrar, seus colegas querem ver o seu. Olha, tem 24 aí, não tá muito grande não, Rian? Tem 24? Aham, contei tudo. Então tá bom. Viu o que Rian fez? Eu não vi não. Fala, quem me chamou? Eu não vi não. Mostra de novo, Rian. Também não vi, não. Isso que eu ia pedir, que eu também não estou conseguindo. Tem que ter 24 triângulos dentro, hein? Tia, eu fiz 24 também. Eu fiz um Mostra retângulo. Mostra aí, por favor. Eu fiz um retângulo. Arthur Lima.
Bem mais para perto para os colegas verem. Ó, o de Arthur, olha lá. Ó, tá vendo? E ele tá pintando por dentro, ó. Quando ele terminar, ele mostra outra vez para vocês. Não vi. Ele pode ser também, gente, igual o da página 161, que também é um polígono, tá? 161, número 10. Você pode mostrar de novo? É um polígono. Lá é, ô, tia, vê se tá certo. Tia. É porque tô eu olhando. Não tô conseguindo ver. Ó, oh, olha ali. Depois agora, Laira, olha. De João. Tá ótimo, João. Pinta por dentro. Conta de novo se tem 24 e pinta. Fala, Wane. Pode falar, Wane. Pode mostrar. Agora é a vez de Wane. Vai, Wane. Tá. Ô, tia, eu não entendi o que dá pra fazer. Tá muito clarinho, não dá pra gente enxergar direito. Sabe o que você faz? Você tia, tem 24. Contei tudinho certo. Então tá bom. Certo, né? Ô, tia. Oi, Gabriel. Você já fez? Não, não entendi o que é pra fazer. Só pra fazer... Gabriel, tem que você fazer um polígono que tenha 24 triângulos dentro dele. Tá. Mais alguém? Posso passar de página? Peraí, tia. Calma aí, tia. Aqui. Eu tô calma. Não, tia, não. Eu vou escrever a agenda. Na verdade, é a agenda. Tá. Pode sim, tia. Sim. Aí, quem já acabou, já vai copiando a agenda. 161 sim. Até... A minha agenda já está feita. 164. Tio, o meu está certinho. Eu fiz tipo uma torta. Aqui, tia, olha. É, só que ela não pode ser colorida assim, não. Olha, tem que ser uma cor só. Uma cor só? Não pode ser tipo arco-íris? Não. E, tia, eu pintei ela toda de azul. Toda de azul. O Oliver fez arco-íris. Não pode. Várias cores, não. Uma cor só. Quem mais é boa? É pra ir 159 até 164. Porque você... Pelo menos é isso, não. Ah, tá. Obrigado, Miguel Jorge. Gente, ó, Miguel Jorge me lembrou que eu errei aqui, ó. 159 que nós fizemos hoje. Obrigado, Miguel Jorge. Eu botei rio. Ah, você não está escrevendo de caneta, você apaga. Estou sem burro. Ah, que isso? Estou brincando. Procura aí. Estou brincando. Então, casa na plataforma. Agora só falta pintar o quadradinho. Cadê a Luísa, seu desenho? Mostrou? Mais alguém? Arthur? Pronto. Arthur José terminou? A figura? Sim, eu terminei. Só mostrar aí. Ó, de Wane tá certo, Wane. Agora dá pra ver. Parabéns, ó, o Wane mostrando dela. Arthur, tem 24 aí dentro? Deixa eu ver, né? Eu quero saber se tem 24. Eu contei, eu coloquei os pontinhos ali e contei. Tá ótimo. Aqui, tia. A sua tá muito pequena, eu acho que tá faltando quadradinho, triângulo aí, não tá não? Ah, então tá bom. Certo. Tira, cadê o meu de pintar, olha. Isso aí, ótimo. Gabriel, tem que ser com linha reta, você não fez linha reta. Usa régua. Tá com preguiça, tá em casa, tá com preguiça de fazer dever. Isso, Miguel Jorge. Tá certo, correto. Muito bem. Cadê Vieira? Miguel Vieira, não vi ainda. Para também. Tia, eu preciso de ajuda. Oi, só mostrar. Tia, pode pintar dentro de lápis de escrever? Pode. Sim. Pode, Luísa, tá certo. De Miguel Vieira, ele precisa baixar mais um pouquinho o livro, porque não está dando para ver, Miguel Vieira. Tia, agora tá de óculos novo. Tô vendo, de óculos novo. Tá lindo. Sim.
Isso, Miguel Vieira, tá ótimo. Tia, Luane, quer falar o quê? É que no final da aula, eu vou fazer esse coraçãozinho aqui que eu fiz. Esse coraçãozinho aqui que eu fiz tem uma palavra aqui dentro. No final da aula, eu vou mostrar. Tá bom, obrigada. Bem, Luane. Mais alguém? Miguel Lima não mostrou, hein? O seu livro, hein? Ô, tia, uma pergunta. É para fazer as pontas, contando com as pontas ou dentro também? São triângulos. As pontas são triângulos também. Sim, mas é para contar os triângulos? É para contar, sim. Todos os triângulos. As pontas são dentro e as pontas. Todos os triângulos. Porque todos só deu isso daqui só, tia. Sim, Arthur e Miguel aí tá correto. O de Miguel tá ótimo. Lara, mas o seu tá faltando aí. Deu 29? Então tá certo. Dá sim, Lara. Essa pontinha aí dá 29, sim. 29 não, desculpa. 24. É. Dá sim, Lara. Ok, tá certo. Tá certo. Olhei aqui no meu, contei aqui, dá. Isso. Mais alguém? Maria Laura fez? Thales não mostrou. Você fez, Thales? Você conseguiu fazer? Conseguiu? Mostra seu livro aí pra gente. Tô tentando fazer aqui, mas não tô conseguindo. Você tem que usar a régua, Gabriel. Cadê sua régua? Minha régua? É, por isso que você tá errando lá. Tem que ser com régua. Aqui. Isso, faz com a régua, que vai dar certinho. Aí. Maria Laura, o seu, Maria Laura. Faz aqui, usa a régua. Ó, copiando a agenda, não esquece não, hein? Fazendo, ó, o dever de casa da plataforma. O de aula, só copia, que a gente vai fazer juntos, tá? Tem uma atividade de aula lá na plataforma, vocês copiam e a gente vai fazer. Hoje não deu tempo, a gente faz na sexta. Se não der tempo, a gente faz na outra terça. E assim, tá olhando. Eu anotei aqui, não deu tempo. Tá bom? Fiz o meu aqui. Igual amanhã. Amanhã eu vou continuar o número 2 e o número 3 de português. Isso, Gabriel. Agora, utilizando régua, ficou certo. Tá bom? Tá. Fala, Anne, o que tem aí no seu coração, Anne? Tá escrito o quê? Mais para sua esquerda. Ah, tá, ó. Um tchau de... Ela falou que no final, chega mais para sua esquerda. Só que tá tchau. Faltando o T. Tchau é com teu, ó. Tchau. É assim, olha. O Anne, faltou só um T aí. Ela fez um coração, por quê? Por que você fez esse coração, Anne? Você ama todos nós, não é isso? Assim como nós te amamos também, Anne. Obrigada. Olha lá, ó. Ela ama vocês, ela ama todos nós, ó. Nós também te amamos, Anne. Beijos, ó. Que linda. Obrigado, Anne. Gente, agradecendo a amiga. Tchau, Anne. Também. Fica de amizade, tchau. Linda, parabéns. Tchau, gente. Oliver, vamos fazer o dever junto, olha. Fiquem com Deus, tá bom? Até amanhã. Tchau. Vou te ligar, João. Beijo. Tchau. Vou te ligar. Não, deixa eu te ligar. Tchau, beijo. Tchau. Tchau, tchau, beijo. Até amanhã. Beijo. Tchau, tchau. Tchau, tio. Tchau, meu amor. Fica com Deus.